Hoje vou mostrar para vocês como fazer esta linda estrela para colocarmos na porta. Nós vamos precisar como material de... Vamos precisar de três pregadores de roupas em madeira, que nós vamos separar assim, para podermos fazer o Nossa Senhora, nosso Pai José e Jesus Cristo. Vamos precisar de feltro branco, amarelo, azul e marrom. Eu usei dois tons de marrom. Vamos precisar de fios elétricos aqui de recuperação, reciclando, né, os fios elétricos. E essa estrela, o tamanho do arame é de 90 centímetros para cada triângulo. 30 centímetros, 30 e 30. O outro triângulo também do mesmo jeito. Olha aqui, eu pego o pregador de roupa, aí eu já abri, aí eu vou cortar esta parte que vai ser para fazer o menino Jesus. Assim que eu peguei um azul que é para Nossa Senhora e um marrom para nosso Pai José, e que 9 centímetros de comprimento e 6,5 de largura. Do mesmo jeito eu fiz para Nossa Senhora, e um outro pedaço que eu fiz branco para Nossa Senhora e marrom para continuar a roupa do José, de 6,5 de comprimento e 4 de largura. E uma fita de feltro também de 7 centímetros de comprimento por 1 de largura, que é para Nossa Senhora também. Thank you.
Pronto, agora o menino de Jesus, eu peguei um pedaço de feltro branco, 8 centímetros de comprimento por 6 de largura. Agora eu pego, né, o meninozinho de Jesus.